Fala galerinha do YouTube, chegando com mais um vídeo para o canal. Primeiramente, quero desejar um feliz ano novo. E hoje trago o primeiro vídeo do canal em 2019. E como prometi no último vídeo, resolvi testar uma nova série de vídeos aqui no canal. E se vocês gostarem, eu posso dar continuidade e trazer outros tipos de vídeos como esse. Quem acompanha o canal sabe que trago jogos para PC fraco. Comecei a fazer isso no ano de 2017, e desde então o canal tem crescido muito. Então, graças a isso, resolvi criar essa nova série de vídeos. Um top 10 de jogos para cada tipo de PC fraco. Por exemplo, jogos que rodam no Intel Core, ou Intel Pentium, ou PC de 2 GB RAM, entre outros. E para começar, hoje trago um top 10 de jogos que irão rodar em um processador muito usado atualmente. Estou falando do Intel Celeron. Bom, quem tem um, deve saber que ele não roda jogos muito pesados. Mas é claro que não é um processador descartável para jogos. O Celeron é um processador produzido pela Intel. O primeiro foi lançado em 1998. A família Celeron tem uma frequência entre 266 MHz e 3 GHz. Existem vários modelos de Celeron, por isso nem todos os jogos podem estar rodando. Deixado o aviso, vamos lá para o top 10. I need you to run to the store and pick up some of that ice cream with the miniature pies in it. Let's do this thing! Hey, I found my lost nachos! Move it! Is this your first time? I'll try and be gentle.
galera vai fazendo a ola, vai se divertindo na arquibancada. Olha a bola batida de longe. Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up. Call me at once. Am I understood? Yes, yes, sir. I'm heading out.